Tchau, Garci. Tchau. Tchau. Hoje a Prefeitura decidiu prorrogar a pandemia por mais 5 meses. A Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social disse que a desativação das tendas Brecha e a Santa Machado segue a recomendação do Ministério Público. Agora as tendas vão funcionar até março do ano que vem. O governo do Estado de Rio de Janeiro, em 2 ou 3, já está socorrendo para a Ilha do Sul, que abastece cidades de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais. A água do rio é essencial para 15 milhões de pessoas dos 13 estados. Veja a reportagem de Bruna Vieira e Valdir Ferreira. Grandes indústrias do interior dependem das águas do Paraíba do Sul. O governo de São Paulo limitou a vazão de um dos seus principais afluentes, o rio Jaguari. Essa água também vai para a produção de energia e para milhões de pessoas em São Paulo, Minas e principalmente no Rio. Estou soltando água do rio, ainda da represa. Vai se parar de soltar e a gente vai ser um...